Acho que a Você cerveja. ainda tá Eu jantando, acho que é a Edinho? Brahma. Não, já dormi já, ué. Mas não continuo não fazendo nada. É que acostuma. Esse povo é assim mesmo. Mas acostumar é foda. Ó, duas tacinhas. Pá, hoje vai ter, hein? Ai, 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 ai. Gostou. Vai passar a noite no banheiro, essa praga que eu roguei. Pior é bem você mesmo. Passar mal, te manda a foto, você vai O ver. segundo peido é meu. Que eu também joguei. Mandar foto vocês dois pra passar mal, vocês vão ver. O quê? Do de ladinho? Aí sim. Não, do vaso mesmo. Ó, tem cara vindo ali, ó. Atravessando, tá? Acho que ele vai atravessar a rua lá na frente, Jaca. Ele não veio, não. Não veio, não. Não, jacaré, você quer mostrar que você é herói? Não é Não, assim. calma aí, pô. Tô Aqui é o marcado, eles vão couvezinho, ó. vir em mim, hein? Couvezinho da costinha, Fênix. Jogadinha que eu aprendi. Porra, não matei o cara, velho. Olha lá, ó, lá em cima lá, pai. Olha lá em cima lá, ó. Here we go. Frag out. Ah, roubaram meu kill, seu viado. Eu roubei. Ah, bando de viado, roubando meu kill, cara. Dois recrutas também, os caras estão zoando, cara. Ah, me matar. Porra, agora essa foi foda, hein? Ah, velho, um tirinho matar o cara. Olha o Edinho matando o cara, ó. Deixa eu roubar não, Edinho, deixa eu roubar. Aí, Filha da puta, filha da puta. É Edinho, filho da puta. Tirou o dedo do toba nas minhas custas. Viado. Nem pra tirar o dedo do Sim, ué. toba na moral. Não, eu ralpei todo mundo, seu viado, se roubaram meus kills. Boa, Miserável. Edinho, Edinho roubou, kill, tirou o batendo dedo do em toba mim, nas minhas custas, velho. velho. Edinho cresceu no meu Miserável. conceito agora. É, né? Miserável. Tirou o dedo top nas minhas custas, velho. Jesus, eu vou até filmar. Que miserável.